Essa receita de hoje é para você que ama aquela comida caseira, bem feitinha, bem temperadinha. E aí, você gosta de abóbora e de frango? Você também gosta? Se você gosta, então você é do meu time. Então bate aqui. Se você não gosta de abóbora, gente, não tem problema. Eu vou te dar dica para substituir que você vai amar demais a conta. O importante é você fazer, que não tem dúvida, você vai amar. E antes, ó, já vou te dar um recadinho. Não esquece, vídeo novo toda segunda, quarta e sexta-feira às 3h30, viu? Nem precisa esperar a notificação. Segunda, quarta e sexta tem vídeo novo às 3h30, tá? Vamos lá para a receitinha? Já adiantei um pouquinho, piquei um peito de frango já aqui em tirinhas, para facilitar, porque a gente vai fazer isso aqui, ó. Se você quiser deixar em tirinhas, pode deixar. Mas eu gosto, gente, cortar ele assim, ó, em quadradinhos, ó. Fica muito mais gostoso. De frango, eu tô utilizando só uma banda do peito de frango. Deve dar o quê? Umas 400 gramas, no máximo 500 gramas de frango. Tá ótimo. E isso, gente, come nós 4 aqui em casa, viu? Então, quantidade para 4 pessoas. Frango picado, vou colocar ele aqui nesse prato. Muita gente me pediu dica para tirar o cheiro forte do frango, ó. Você vai pegar só meio limão, espremer aqui, ó. Dá aqui uma misturadinha e deixa ele marinando aqui nesse limão só uns 5 minutinhos, já tá ótimo. Vou colocar minha frigideira no fogo, só um fiozinho de óleo, mas pode ser azeite ou manteiga, viu? Agora eu vou pegar o nosso frango que marinou por 5 minutos, colocar aqui na nossa frigideira. Espalhou ele todinho aqui no fundo, vamos abaixar o fogo da nossa frigideira e deixar esse frango aqui, gente, refogar, bem refogadinho. Vai soltar o líquido, vai secar o líquido, vai começar a dourar, esse é o ponto, viu? Enquanto isso, eu já vou pegar minhas abóboras aqui, ó, que eu vou utilizar 2 bandas e já picar elas. De abóbora eu também tô utilizando meio quilo, viu? 500 gramas. Dessa vez, gente, eu vou fazer com a casca da abóbora. Então, você lava bem, higieniza bem, seca ela bem sequinha e faz isso aqui, ó. Vamos partir ela. Tá vendo? É fácil, gente. Aqui atrás, ó, tem os desenhos. Você vai seguindo aqui os desenhos que fica mais fácil para vocês, tá? Tira aqui, ó, só a semente, que é esse miolinho aqui, né? Pronto, ó, tirei o miolo. Agora a gente vai picar ela em quadradinhos, ó, mais ou menos da largura de uns 2 dedos. Vamos reservar nossa abóbora picada. Meu frango aqui já tá quase secando o líquido. Dá tempo de eu picar uma cebola ainda. Gente, me conta uma coisa aqui. Por que que toda vez que a gente vai picar cebola, o olho da gente arde? Você sabe alguma dica para picar a cebola sem chorar? Já deixa aí nos comentários para mim, hein, que eu vou testar a sua dica. Eu já testei algumas, não deram certo. Deixa a sua dica aí para mim. Secou todo o líquido que o nosso frango solta, vamos colocar a nossa cebola picadinha. Vou deixar ela refogando aqui, ó, uns 2 minutinhos junto com o frango. Só pra falar, gente, o frango eu não tinha colocado nada a não ser aquele meio limão, viu? Cebola refogada, vou colocar 2 dentes de alho, ó, amassadinho com um pouquinho de sal.
Deixa ele aqui refogar também um minutinho. Vou colocar agora, ó, uma pimenta. Gente, essa pimenta aqui, ó, é dessa aqui, ó, que é aquela pimenta de cheiro, que ela não arde, viu? Aí na sua região deve ter alguma. Refogou, vou colocar a minha abóbora. E antes de misturar, ó, gente, eu amo esse temperinho, ó. Você já usou? Que ele é um mix, ele vem alho, cebola e salsa. Gente, é bom, viu? Ó, vamos colocar aqui, ó, 2 colherzinhas de café. Mas pode ser um chimichurri, pode ser um temperinho a gosto. Pode colocar só orégano. E 1 colherzinha de café de tempero baiano. Ó, o tempero baiano é barato aqui em Goiânia, gente, ó. Só 1 colherzinha de café bem caprichada. Agora eu vou misturar. Pronto, ó, misturei aqui todos os nossos temperos. Ah, gente, quando você for colocar abóbora, já lembra de colocar uma água para ferver, que ajuda a cozinhar mais rápido, viu? Então você economiza tempo. Vamos cobrir a nossa abóbora. Ajeita aqui bonitinho. E agora a gente vai tampar. Tampou, agora você fica de olho na panela. Porque a água não pode secar tudo e você tem que de vez em quando, ó, dar uma cutucadinha na sua abóbora para ver se ela já tá cozida, viu? Demora o quê? No máximo 10 minutinhos. No máximo estourando 10 minutos. Ó, você vai deixar até chegar nesse ponto aqui. Não deixa a água toda secar, viu? Ó, vou abaixar o fogo aqui. Agora vou colocar um tomate. Eu não coloquei o tomate antes, gente, porque eu não gosto que ele fica aqui, ó, cozinhando demais, não, ó. Vou colocar um tomate e uma sugestão para você colocar, ó, meio copinho de requeijão cremoso, ó. Você coloca aqui assim, ó. Ou pode ser também uma caixinha de creme de leite. E antes de misturar esse requeijão, vou jogar só um pouquinho de cheiro verde. Agora eu vou misturar aqui. Ó, misturei. Vou jogar aqui por cima mais um pouquinho de cheiro verde. Ó, vamos desligar o fogo. Partir aqui, ó, de pertinho a casca pra você ver, gente, eu juro por Deus, não fica com gosto de casca. Você pode fazer assim que você vai gostar também, viu? Sabe um jeito gostoso que eu acho que vocês vão gostar de experimentar? Essa receitinha aqui, gente, ó, você pega uma banana, de jeitinho aqui, ó, coloca aqui no prato assim do cantinho, de jeitinho aqui, ó, e come. Gente, não precisa nem de arroz, juro pra vocês, ó. Que delícia! Você já comeu banana assim com comida de sal? Acho que minha boca tá suja. Fica uma delícia. Gente, eu quero muito agradecer você que chegou aqui até o final do vídeo, ó. Beijão pra todo mundo, até o próximo vídeo. E não esquece, hein? Vídeo novo toda segunda, quarta e sexta às 3h30, viu? Espero que vocês tenham gostado, porque eu amo. Tchau!